Semana passada foi noticiado que o Dudu Camargo tinha sido demitido do SBT após anos na empresa, e que o estopim para que isso acontecesse teria sido um motivo bem inusitado, eu diria. O Dudu teria dado um belo de um cagão no meio do seu camarim, limpado o butico com uma toalha e guardado perto do micro-ondas. Não tem como falar isso sério, velho. Pô, coisa muito comum disso acontecer, né? A gente fez um vídeo falando sobre isso, e nele a gente percebeu que essa foi só uma das várias polêmicas, ou uma das várias cagadas que o prodígio apresentador já tinha se metido. Pensando nisso, no vídeo de hoje, a gente resolveu compilar todas as polêmicas do Dudu Camargo pra você se divertir aí na sua casa. Eu sou o Marcelo Milos, fica comigo, depois a vinheta eu te conto. A cagada no camarim. Bom, vamos começar pela última, né? Só pra gente dar uma aquecer aqui, né? Pelo menos a última até agora, né? Dia 5 desse mês saiu uma notícia de que o Dudu Camargo tinha sido demitido do SBT depois de anos trabalhando no canal. E eu falo assim, saiu a notícia do dia 5, mas aconteceu bem antes, porque tem um vídeo do Diguinho Coruja, que você vai ouvir depois, comentando sobre esse acontecimento no final de maio. Então assim, ele comentou, mas ele não deu nome aos bois no final de maio, e aí no dia 5 que estourou essa bomba aí, né? Mostra o que acharam atrás do micro-ondas. Acharam a toalha com bosta no micro-ondas. Alguém não aguentou o tranco e saiu vazando. Caralho, velho. Alguém deu... Não aguentou. Bom, o motivo vocês já estão cansados de ouvir. O que é dito é que o apresentador teria passado um pouco mal e depois de se apresentar ali o seu programa, né? O primeiro impacto. E sem condições de chegar ao banheiro, deu aquela aliviada em pleno camarim. Depois ele teria se limpado com uma toalha e, ao invés de jogá-la no lixo, escondeu atrás do micro-ondas. E eu posso escutar essa história mil vezes que eu vou continuar achando um absurdo uma situação assim. Não demorou para que o fedor, né, ficasse impregnado no lugar e que também é utilizado por outros apresentadores. Então começaram a reclamar, e com razão do cheiro, né, para a diretoria da emissora. Foi então que os executivos pediram para que fosse feita uma limpeza no local. Não demorou para que uma camareira encontrasse a toalha escondida, né, acho que ela foi seguindo o cheiro, né. E aí, vendo esse absurdo, os chefes pediram para o departamento de segurança para verificar as câmeras do circuito interno para saber quem que tinha feito essa obra de arte, né. Foi aí então que teriam visto imagens do Dudu indo em direção ao banheiro, ficava próximo do seu camarim, né, com as calças parcialmente arriadas. E aí, depois o Dudu Camargo teria assumido, então, a responsabilidade do incidente, alegando que ele estava passando muito mal e não teve tempo de suficiente para chegar ao banheiro. Agora, a pergunta de R$1 milhão é: para que esconder a toalha cagada? Bom, depois disso ele foi afastado do seu programa matinal, o que acabou culminando na sua demissão. A sorte também é que ele ainda é muito jovem, ele tem muita história para percorrer ainda. Mas ele não teve juízo, porque essa não foi só uma história. Não foi por isso que ele foi mandado embora. Isso foi a gota d'água. Isso foi reincidência de ocorrência. Então... Acusado de pedofilia. Em abril de 2022, o Dudu passou por outra seríssima acusação, né? O agora ex-apresentador do Primeiro Impacto foi acusado de pedofilia por uma garota ali, né? Essa garota, ela fez um vídeo, gravou, foi identificada ali como Eduarda, e ela expôs ali algumas mensagens que, supostamente, o Dudu Camargo teria enviado para o seu irmão, de 13 anos de idade apenas, né? Propondo um encontro entre eles, né? Diversos perfis de fofoca aí no Instagram, por exemplo, começaram a compartilhar esse vídeo da tal moça, né, mostrando esses prints, que ela tirou foto até, né, porque o Dudu tinha mandado até em modo temporário, então iria sumir, né, alguma coisa assim, a mensagem. E outra coisa curiosa, né, você vê que essa tela preta aqui no Instagram, quando tem esse direct na tela preta, é o modo que ele, quando você lê, automaticamente ele já apaga, temporário, temporário. E aí você consegue... ignorância minha. E se você ainda printar, por exemplo, fizer um print da tela, mostra pra outra pessoa que você printou. E aí, vendo as mensagens, galera, é muito estranho, tá? A menina mostra, então, né, o Dudu, supostamente o Dudu ali, né, pedindo fotos pro garoto, né? Dá pra ver que o menino também quer saber o motivo desses pedidos, né, de fotos. E aí, o que seria, então, o Dudu diz que ele queria ver o rosto do adolescente, porque... No feed, né, do Instagram só tinha foto com máscara. E aí o mais bizarro que me faz questionar... Mano, é muito, muito louco essa história. Porque assim,
me faz até questionar a realidade, né? A veracidade também. Porque o menino, ele disse que não conhecia o Dudu, né? Nas mensagens a gente consegue ler isso aí. É, tanto que nas mensagens o Dudu diz ali numa hora ali, né? Que o menino pergunta, ah, mas você me conhece da onde e tal? E o Dudu falou assim, né? Teria falado, né? Nem sei se é real mesmo essas mensagens ou não. Mas ele falou assim, ah, foi sugestão do Insta. Cara, se isso for verdade, o Dudu com certeza seria um maluco, né? Um maluco, porque, mano, como assim o Insta te sugere um perfil e aí você manda um direct pra pessoa pedindo foto? Cara, é muita loucura isso, sabe? Você para pra pensar e fala, não é possível, não é possível que isso tá acontecendo. Enfim, né, o caso gerou revolta na internet, muitas pessoas ali entraram no perfil do Dudu Camargo pra escreverem mensagens detonando ele, né? Muitas dessas pessoas acusando ele de putaria, né? Enfim, eu não achei mais nada sobre esse assunto, então talvez deva ter ficado só nisso aí mesmo. Processado pela Simoni. Em março de 2020 surgiu uma nova polêmica, né? Bem pesada, por sinal, envolvendo de novo o nome do Dudu. A cantora e apresentadora Simoni, ela divulgou um comunicado no qual ela afirmava que ela tinha procurado a 4ª Delegacia de Defesa da Mulher de São Paulo para denunciar o Dudu Camargo por importunação sexual. Ela chegou a esse ponto mais drástico por causa das atitudes que o apresentador teve, né, durante a transmissão ao vivo ali da cobertura do Carnaval de São Paulo, daquele ano mesmo, né, dos bastidores do Carnaval lá na Rede TV. No dia em questão, o jovem foi bem inconveniente, como sempre, né? E ao vivo ele tocou ali no seio da Simoni, mesmo que por cima da roupa, né? Segurou ela meio que pra dar um selinho, passou a mão inúmeras vezes no vestido, disse que queria ter um filho com ela, cara, um negócio surreal, né? Vergonha alheia total. Viu? É isso aqui, Simoni, ó, ó, ó. Que eu gostei, ah, gostou. Olha aí, tá certo. Sai daqui, sai daqui. Fala uma gente, que tinha sido Dudu é abusado. Ó, oh, você tá solteira, eu também tô. A gente tem o mesmo tamanho, Simoni. Eu tô querendo fazer um filho, eu tô querendo procriar. Ai, não, eu já tenho 4 filhos. Desculpa, vai procurar outro. Vamos fazer mais um? Não, eu já sou operada, não quero ser de filho, mas não. Mas a gente tenta. Bom, no final das contas, por causa disso, ele teve que pagar recentemente R$30 mil de indenização pra Simoni, né? Eu acho que até que foi pouco, até. A treta com a Maísa. Bom, essa foi o conflito, né, a polêmica também que paralisou a internet, muita gente comentou. Na época a gente até achou que a Maísa era meio chatona, que ela não entrou na zoeira também, não brincou, mas enfim. Né, a verdade é que o Silvio Santos, naquela época, ele gostava de provocar a Maísa, né, dizendo que tava na hora dela arrumar um namorado, e aí ela ficava tentando meio que empurrar a moça pro Dudu, né, que ele mesmo nunca rejeitou a ideia, né. Bom, e aí ficou marcado, então, a vez que os dois foram participar daquele jogo das três pistas, e o Silvio começou, então, a provocar a Maísa, né, fazendo meio que tentar rolar um clima de romance entre eles ali. Eu sei que você é solteiro. Eu sou. E eu sei que a Maísa é solteira. Verdade. E como eu já, durante muitos anos, eu fui o promotor de casamento. Se for pra isso, eu posso ir embora, né? Porque não, Maísa, eu não tô aqui pra arrumar namorado, eu tô aqui você, pra participar do. Mas você já está com 15 anos. Cara, enfim, foi uma vergonhada total também, né? Tem uma hora ali que o Dudu vai atrás dela ali, parece que meio que dá uma encoxada, né? Um negócio surreal também. A Maísa naquele dia detonou o Dudu, né? Deu até dó dele, né? Com aquele inconveniente. É por isso que muita gente acabou até ficando do lado do Dudu nessa treta, né? Ele é muito engessado, não parece que ele é de verdade. Ele fala esquisito. Ninguém é assim o tempo inteiro. Quem que fala, mas bom dia o tempo inteiro? Ninguém é assim, as pessoas gostam de gente de verdade. Não, peraí, mas ele eu tem não... Que, não é de verdade, eu não consigo. Eu não estou entendendo o seu vocabulário. Bom, isso tudo parecia uma brincadeira, mas o problema é que a Maísa não viu muito bem assim. Pra falar a verdade, ela não gostou nem um pouco disso aí, né? Gravamos o programa, não imaginávamos que ia repercutir. De repente, o programa entra no ar do domingo, quando era na segunda-feira, meu celular travando de mensagem, era uma coisa de louco. Em 3 dias, meu Instagram foi de 70 mil seguidores para 190 mil. E aí, depois disso, teve até um outro episódio que não foi ao ar, tá? Porque o Dudu mesmo ali, ele contou depois que teve um outro programa que armaram de novo ali dos dois ficarem juntos e meio que fazer tipo o jogo de novo, mas só pra poder comentar essa polêmica, porque causou maior rebuliço na internet, então o Silvio, que não é bobo nem nada, ele juntou os dois de novo pra comentar dessa polêmica, só que daí o Dudu continuou tumultuando, o Silvão provocando a Maísa, e aí diz que até o Dudu disse que a Maísa chegou até a chorar, então assim, eu acho que acharam meio pesado o bullying em cima da Maísa, e não, esse episódio não foi pro ar, a gente só fica com o relato do Dudu contando mesmo. Nós gravamos um outro programa na época que nem foi ao ar. Ah! Proibiram de ao ar. Por quê? Ela até chorou no programa. Por quê? Porque depois dessa polêmica toda, o Silvio pegou
falou, Maísa, eu posso fazer qualquer tipo de brincadeira com você? Ela falou, pode. Com qualquer tipo de pessoa? Falou, pode. Beleza. O Chico combinou comigo e o diretor dele, só os dois sabiam. Ele é muito arteiro. Ela tava no palco, ele me chama. Depois ainda o Dudu chegou a dizer que ele foi pressionado pelo pai da Maísa a nunca mais mencionar o nome dela nas redes sociais. Olha pra você ver que ponto chegou, cara. Vídeo com o suposto ex-namorado. Bom, essa daqui foi lá no começo da carreira. Na verdade, né, ganhou manchetes, muita gente comentou, né, porque meio que teria vazado na mídia um vídeo onde supostamente era o Dudu com o seu, então, namorado, né, eles dizem ali, né, só que teria sido ali antes do Dudu ficar famoso, né, e aí é o que estão dizendo, tá? E assim, cara, no vídeo... Parece muito, tá? Parece muito Dudu mesmo, mas eu não posso afirmar nada. Enfim, eu não sei nem se dá pra gente colocar o vídeo aqui, né? Porque tem um rapaz ali que talvez ele não goste de aparecer no vídeo. Tem ali esse rapaz que parece com o Dudu, né? Então, assim... Enfim, né, cara? Eu vou colocar aqui com um blur no rosto, tá? Mas depois você procura aí no YouTube mesmo, você vai achar. E aí você volta aqui e me conta se parece com o Dudu ou não, tá? Numa entrevista depois que saiu isso aí, né, o Dudu, ele chegou a dizer que aquele rapaz ali não era seu namorado nada, alegou não ter preconceito, além de dizer que nunca tinha tido um relacionamento sério. Sobre o selinho, né, o que rolou ali no vídeo, ainda adolescente na época, argumentou que ele morava em Minas e que ele era conhecido por dar selinhos em suas reportagens ali de TV. Então tá, né? E aí, assim, cara, como eu disse, ele meio que não afirmou, até onde eu vi, não afirmou que era ele, mas ele também meio que não disse que não era, sabe? E assim, parece até que ele entrou na justiça contra quem postou o vídeo, por isso que a gente, todo cuidado é pouco aqui, né? Todo cuidado é pouco, porque, enfim, não gostou, né, desse vídeo tá sendo divulgado, tá? Enfim, teve uma outra também treta aí, uma outra polêmica dele, só que essa de menor repercussão, onde ele foi acusado de transfobia, né? Durante o programa lá Passa ou Repassa, o Dudu, então, chegou a perguntar, né? Teria perguntado para o Léo Áquila, uma mulher trans, né? Que já foi bem famosa, é famosa ainda, né? Se perguntou para ela se ela teria pinto. Você queria saber o que, Dudu? Eu queria saber se tem pinto ou não tem pinto. O que é? Eu queria saber se tem pinto ou não tem pinto. É um programa infantil aqui. Cada um pergunta o que gosta. Posso dar a resposta? Não, eu não quero saber se quero eu saber. Eu tenho e não é pequeno. Olha. Que inconveniência, né? E aí a famosa teria ficado bem brava com o apresentador, né? E na hora ela meio que dá aquele jogo de cintura, mas depois em vários programas ela sempre faz questão de contar o quanto o Dudu é maluco, é chato, e foi muito chato essa pergunta que ele fez, né? Mas por que tem que focar na minha genitália? Da manhã também, né? Pra que me fazer uma pergunta dessa ao vivo? Eu fiquei muito ofendida. O que você respondeu, por favor? Bom, enfim, essas foram só algumas das polêmicas que o Dudu já se meteu, né? Vamos ver depois aí dessa demissão, se ele vai retornar aí pra TV, se ele vai ficar longe de encrenca, vai aparecer mais alguma coisa. Sendo sincero, eu acho que vão ter mais, tá? Até porque estão cogitando sobre ele ir pra Fazenda. Já pensou o Dudu na Fazenda, né? Então imagina só, 24 horas por dia uma câmera vigiando o Dudu. Se quando filma na TV ali, pouco tempo, já acontece essas coisas, imagina 24 horas por dia, né? O que que não vai acontecer? Pô, mas e aí? Você lembrava dessas polêmicas do Dudu Camargo? Você sabe de alguma aí? Lembrou de alguma que a gente não mencionou aqui? Tem mais alguma que a gente não mencionou aqui? Comenta aqui embaixo. E você acha que ele vai mesmo pra Fazenda? Escreve aqui embaixo que eu vou estar lendo os comentários, dando um coraçãozinho. A gente se vê no próximo vídeo. Tchau!